Ex-presidente República José Ramos Horta Claca Nihirakne, yani ya residencia es titular farol quinta semana ne, a fin despede embaixador Brasil, Corea Sul, no Estados Unidos América, nebe termina ona sira ni amistad ni Timor-Leste. Ramos Horta tete a son caridade nebe líder nacional Sanana Guzmán Halo, a nesan acto ajuda governo no estado. Tui diplomata ne katak apoio hirak nebe Sanana fo, mai husi Timor-Wan, no Laos, mai husi embaixada Roma. Né, conforme dita que a Hanoi, né, dita a Bele proíbe, né, se Hanoi não é político, né, se é Hanoi político, né, pronto, Bele, Hanoi político, né. Ao Halo, né, ajuda, boa barak barak, ajuda Halo, né, nunca mídia, né, tam hau Halo mesmo, né. Então, não é político, saída, né. E lá, os agora, né, desde o Ulu, que era, né, o Halo. Portanto, eu continuo Halo na Fatim. E, se crítico se era bem crítica na tete nem ação política então boa também senhora Isabel Ferreira é mais dia que tete eu gosto dos nia o Luquedas nia ajuda povo barbaraca e tenham Madonna Isabel Ferreira primeiro ministro nia senhora nia Cleuro então nemos e pela tete político lá nós político e presidente e a primeira dama mos e o programa que quan ajuda em aqui é né político lá né a é importante de dia que te então líder sira tem que tudo e né sentido compaixão sentido caridade sentido solidariedade sirve critica até né político né a o simo de la butida mas a continua halo além de né tem Ramos Horta ação caridade né rasic organiza o seu empresário Timor-Wan sira no halo lista no contacto basanana ni escritório caridade né mais itania religião cristão religião católico e o que da igreja norin ami norin saida caridade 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 e itania rai progresso barak tina rua nulu ni lara né buat barak dia positivo mas ia aqui é que mais barak liu ferica tua sira ação caridade bem mão bolsa na halo né ba foca ba feric no que tua sira e aleijado la os ba povo toma né ni ela ia que bit e ela ia que bit né estado magbele hare e hare da dão antes né líder nacional Kerala Sanana Guzmán halo na ação caridade e ia Fatim Barak e ia atividade né Sanana ajuda ferica tuas no ema deficiência sira Hosa san necessidade básica, hanesan mina, fos no selutan. Octaviano Gomes, Zuvial da Costa, Ziemen.